dia, pessoal! Olha onde vocês estavam, dentro da minha geladeira. Os bebês acabaram de acordar e eu já esquentei a mamadeira deles, vou lá pegar eles. Bom dia! Bom dia! Você tava reclamando. Ai, que quentinho que tá aqui. Aquecedor ligado, né? Tá bem quentinho. Oi! E o bebê manhoso, né? O que aconteceu? Ah, tu estragou aqui, né? Não dá mais. Depois amanhã arruma. Não é pra santo não, tá, gente? Isso aqui é velhinha perfumada, deixa um cheirinho tão bom na casa. Quando as crianças acordarem, eu apago. Bring life, and your voice speaks promises. Humano quer dormir mais. Helena, deixa ele dormir. Ela não quer deixar ele dormir. Acordou cedo, quase não dormiu meio dia. Nossa, tive que colocar mais um casaco. Esse meu casaco velho, cheio de bolinha. É que eu só uso em casa mesmo. Porque não, tá esfriando, sei lá.
Não, tá, a temperatura parece que não tá tão baixa, mas não sei se é a chuva que começou a chover. Tá mais frio. Né, Helena? Quer colocar mais um casaco, Helena, também? Sim. Ah. Até o gato, né? Até o gato tá aqui. Estou cercada. Tô cercada de criança e cercada de gato. O que tá falando? Vem aqui. Deixa ele aqui. Olha. Mas se você tem. Já se você tem um gato, você tá. When strength is gone, in the middle of a fire, when fear is closing in, you are my song. You're my hope when hope is gone. Vamos sair. Ela já está pronta, já esperando. Vamos sair, Gabriel. Morre de preguiça de sair de chuveiro, né? Mas tá na hora, né, filha? Mãe Pig. Mamãe Pig. Papai Pig. Papai. Papai Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. George. Papai. Mamãe. Mamãe Pig. Mamãe Pig. Mamãe. Mamãe Peppa Pig. Mamãe.